O New York Liberty está na final da WNBA pela segunda vez consecutiva. Venceu por 3-1 a série contra o atual campeão, o Las Vegas Aces. E esta será a sexta vez que a franquia de Nova York chega até a decisão. Atual vice-campeão, o Liberty ainda busca o título inédito. E o New York Liberty have knocked off the Las Vegas Aces. Liberty are headed back to the WNBA Finals. Após o New York Liberty abrir 2-0, o Las Vegas Aces ensaiou uma reação ao vencer o jogo 3. Com essa vitória, se tornou a equipe com mais triunfos consecutivos dentro de casa em playoffs na W. Foram 12. Ionescu gets denied by Wilson. Aquele não foi o dia da Sabrina Ionescu. Ela não tinha pontuado até o último quarto. Acertou apenas um dos 7 arremessos de quadra. Terminou o jogo 3 com somente 4 pontos. E aí veio o jogo 4, novamente na Arena de Las Vegas. O Aces tinha a missão de manter a invencibilidade em casa nos playoffs, empatar a série e seguir vivo na semi. Mas Sabrina Ionescu se redimiu. Ionescu into the lane, flips it in, puts the foul. Foram 5 bolas de 3 e 22 pontos. Off to Ionescu, a deep 3. That is good. Brianna Stewart ainda anotou um duplo-duplo. Here's Stewart, New York going for the 2-for-1. Stewart can't bank it in, tips it home though. As duas foram fundamentais para a vitória que garantiu Nova York na final. No jogo 3 da semifinal entre Minnesota Lynx e Connecticut Sun, Dewanna Bonner se tornou a segunda maior pontuadora na história dos playoffs. Ela passou a Candace Parker e só está atrás da Diana Taurasi na lista. Foi a partida em que o Minnesota abriu vantagem. Nafisa Collier fez 26 pontos e ajudou o Lynx a fazer 2-1 na série. No jogo 4, Minnesota queria liquidar a série. Nafisa, de novo, fez a parte dela. Anotou um duplo-duplo com 29 pontos e 13 rebotes. Collier, one-on-one with Bonner. Tough fadeaway! Hit it on the baseline. Natisha Hydman fez essa cesta espetacular aí e venceu o cronômetro. Só que, jogando em casa, a força ofensiva do Sun prevaleceu. Kiasha Harris fez 20 pontos, Bonner e Alyssa Thomas, 18. Alyssa ainda deu 11 assistências. Dejané Carrington contribuiu com 15 pontos. A série empatada volta para Minnesota. O Lynx teve uma das melhores campanhas jogando em casa na temporada regular e ainda não perdeu em seus domínios nos playoffs. O decisivo jogo 5 promete muita emoção. Camila Cardoso mostrou que é mesmo uma grande jogadora e foi a primeira brasileira selecionada para o quinteto ideal de novatas da WNBA. O quinteto que além dela tem Caitlin Clark, Angel Reese, Rikia Jackson e Leone Fibic. A Camila se recuperou de uma lesão no começo da temporada e rapidamente se tornou uma peça crucial para o Chicago Sky. Apesar de ser só uma novata, ela terminou o ano com médias de 9,8 pontos e 7,9 rebotes, além de 7 duplos duplos. Ela foi monstra na defesa e se destacou pelos tocos. Inclusive, ela chamou atenção quando deu 5 tocos na atual MVP, Asia Wilson, em um só jogo. Asia Wilson, a one person. Asia Bradford, blocked again by Cardoso. Cardoso with 5 blocks on the afternoon. E deixa seu like se você acha que a Camila Cardoso vai ganhar muito mais prêmios individuais na carreira dela. A Camila tá começando a carreira, mas tem jogadora que saiu da aposentadoria e teve um ano fantástico. Tiffany Hayes voltou pra WNBA a convite do Las Vegas Aces e ganhou o prêmio de sexta jogadora do ano. Ela foi gigante saindo do banco, sempre mudando o ritmo de jogo, afinal ela é uma jogadora extremamente veloz. Essa é a quinta vez nas últimas 6 temporadas que o Aces tem uma jogadora com esse prêmio. A outra concorrente ao troféu foi Leone Fibic, do finalista New York Liberty. O que foi essa temporada de estreia da Caitlin Clark, hein? Clark. Hits a 3! Clark foi a jogadora dos múltiplos recordes. And the first triple-double for a rookie, Caitlin Clark has it! More history for the FIBA rookie! Os passes e arremessos impressionantes. E foi a novata do ano. A armadora do Indiana Fever venceu o prêmio em uma das disputas mais badaladas dos últimos tempos.
porque as concorrentes entregaram muito durante a temporada. Angel Reese quebrou o recorde de duplos-duplos consecutivos e teve a melhor média de rebotes da liga. Para Caitlin, tudo começou com uma bandejinha tranquila. Mas Clark apareceu na WNBA como um furacão, com muito churrasco. Logo shot! Logo make for Clark! Passes milimétricos e até conquistando a simpatia dos torcedores adversários. Is this enemy territory? Because I've seen a lot of Caitlin Clark jerseys in downtown Chicago today. E aí, ela enfileirou recordes. Se prepare, porque a lista é grande. Foi a novata com mais pontos e bolas de três na história da W. Se tornou a jogadora com mais assistências em uma temporada na liga. Inclusive, com o recorde de mais passes para a cesta em uma partida de WNBA. Foram 19. Caitlin foi a primeira novata a anotar um triplo-duplo e ainda conseguiu outro. É ainda a primeira na história a ser eleita a melhor jogadora e novata no mesmo mês e é a atleta que conseguiu anotar 100 bolas de 3 mais rápido. Só precisou de 34 jogos. Espera, tem mais! Caitlin foi a jogadora mais votada para uma edição do All-Star Game na história da W com mais de 700 mil votos. O Indiana Fever teve um começo de temporada irregular, mas a armadora mostrou mesmo que já tem muita maturidade e liderou uma recuperação da equipe. O Fever voltou aos playoffs após 8 anos, caiu na primeira rodada, porém com o indicativo de que este time pode render mais e ir mais longe nas próximas temporadas. Foi só o primeiro ano de uma jogadora que tem tudo para cravar o nome dela na história da liga. She's gonna let it fly. She's going to connect! Oh, Caitlin Clark! The Caitlin Clark effect!